E ontem à tarde, gente, teve distribuição de presentes, viu? De brinquedos, na verdade. É uma ação, essa distribuição faz parte da ação realizada em parceria com o Grupo RCN de Comunicação. É a ação Faça uma Criança Feliz. O Bruno Axel esteve acompanhando essa distribuição de brinquedos e conta pra gente como foi. Ao todo, mais de 200 brinquedos foram distribuídos aqui no Jardim das Primaveras. O Bruno Patrese, meu xará, foi quem coordenou essa ação, que tem parceria do Grupo RCN, né? Isso, né? Como você disse, é uma parceria de todos, né? Sozinho a gente não faz nada. E estamos aqui nesse dia aí maravilhoso. Até Deus nos abençoando com a chuvinha aí, gostosa. Mas é isso, Bruno, né? Vamos agora fazer a criançada feliz, né? E agradecer também o apoio da população que ajudou, das empresas parceiras, né? Do Grupo RCN, como você disse. Há 12 anos, desde 2012, perdão, nessa campanha aí, há quase 10 anos aí, né? É uma maravilha, feliz demais. Ajuda pessoas que não tinham condições de ter um presente de Natal. É, como você pode ver, né, aqui é o bairro, foram construídas essas casinhas recentemente agora, antes aqui era só barracos mesmo, de lona, e como eu falo pra você, a gente faz um estudo, né, pra escolher um bairro mais carente, pra poder presentear essas crianças aí, e com brinquedos bons também, viu, Bruno? São brinquedos bons, que a gente arrecada, que é o mais importante, né, da vez e alegria pra essas crianças que passam por dificuldades aí. O Rafael, que tem 1 ano e meio, ganhou essa motoca. O grupo ainda distribuiu cachorro-quente, refrigerante e sorvetes. O que, que você achou dessa boneca bonita? Mostra pra mim. Legal. Que boneca que é essa aí? Deixa eu ver. Isso aqui é uma Tata Baby. Vai brincar com ela agora? Vou. Tá feliz? Uhum. Uma ajuda e tanto para os pais que não têm condições de comprar presentes neste Natal. Muito legal, muito legal. Eu gostei muito, porque aqui, assim, graças a Deus, a gente tem ganhado muita ajuda, assim, essa ação muito boa que vocês fazem. E não devia parar não, que ajuda bastante. E eu só tenho a agradecer a vocês, porque a gente não teria condições de assim, deixar as crianças da gente felizes, né?